agora o tema já vem. Olha, tira o seu. Eita, vai, ponta, ponta de dourado. Ponta, ponta. Na vez de dois. Na vez de dois, tá mal. O seu ponta na segunda, no início. Da Força da Nós, a vocês que tiveram a cobertura aqui, show de prova, excelente, fechado, com todo o.